O PROCON iniciou hoje as fiscalizações de preços nos postos de combustíveis. A partir de agora, o consumidor que se sentir lesado ao abastecer o carro deve anunciar a situação ao órgão. O reajuste do ICMS ainda não refletiu nas bombas de gasolina. Cientes do novo aumento no preço do combustível, os motoristas estão receosos de quanto vão ter que pagar para abastecer os veículos. Eu acredito que um aumento em cima do valor que já é praticado, que na realidade já é absurdo, vai trazer sérias consequências para a população em geral. Para que o novo aumento da gasolina não seja abusivo, os fiscais do PROCON se anteciparam para constatar quais os preços praticados hoje nos postos de combustíveis. Com base nos atuais valores do litro da gasolina, os fiscais poderão saber quanto será repassado para o consumidor final. Segundo o diretor de fiscalização do órgão, o índice de aumento deve estar de acordo com o reajuste do ICMS, que subiu de 27% para 28%. De acordo com esse aumento de 1% na tabela do ICMS, o reajuste pode ocorrer entre 7 a 13 centavos. Da gasolina, isso. Qualquer aumento superior a isso já se torna abusivo? Isso, qualquer aumento que seja superior a esse limite máximo de 13% é considerado manifestamente excessivo, combinando assim prática que fere o Código de Defesa do Consumidor. Neste posto, na rua Carlos Gomes, o litro da gasolina custa R$ 3,59. Com a nova referência de reajuste, o combustível deve ser vendido por, no máximo, R$ 3,82. A fiscalização nos postos foi baseada nesta tabela de preços da Agência Nacional do Petróleo. Ela traz o valor máximo da gasolina praticado hoje no mercado local, que é de R$ 3,69. Os consumidores, no momento de realizar a compra, que se sentirem lesados, perceberem que o aumento foi abusivo, denuncia ao PROCON, tirando foto, a própria nota fiscal da compra do combustível, para identificar que houve realmente um aumento abusivo. Entre em contato conosco através do nosso telefone, o PROCONFONE 3116-0567, ou pelo nosso e-mail denuncia.procon@sjcdh.ba.gov.br.